Eu quero criar um sistema estadual de inovação. O Brasil, ele produz 50% do conhecimento científico da América Latina. E São Paulo produz 50% do conhecimento brasileiro. Ou seja, São Paulo sozinho é 25% da produção científica latino-americana. Talvez um pouquinho menos. De um quarto da produção científica latino-americana. Se levar em conta impacto, é mais. Se não for só quantitativo se for qualitativa é mais. O que que os estados modernos estão fazendo? O estado faz parte do sistema de inovação. Com apoio técnico, com crédito e eventualmente até com capital de risco. Está acontecendo no mundo inteiro. O setor privado é a outra parte, outra perna importante. Lembrando que eu sou autor da lei das parcerias público-privadas no Brasil. E a terceira parte são as instituições de pesquisa de ponta que o país dispõe. É a partir desse tripé que você cria um sistema de inovação. Nós não vamos reindustrializar São Paulo. São Paulo está perdendo empresas para outros estados, não só em função da guerra fiscal, mas em função do fato de que o estado de São Paulo, no meio de uma pandemia, elevou o ICMS de vários produtos, inclusive da cesta básica. Nós não vamos reindustrializar esse estado se a gente não procurar. A fronteira para instalar aqui a indústria 4.0, para fazer a transição ecológica, para mostrar a viabilidade de produzir não 30%, mas 50%, 60% da energia que nós consumimos dentro do Estado, 70% importada de outros lugares do país. Nós não vamos fazer essa transição sem papel indutor. Então você não pode trabalhar é, um nicho apenas. Você tem que trabalhar. E, e o, o Estado não vai ter loja de varejo, o Estado não vai ter uma porção de coisa. Mas ele tem que trabalhar nas duas franjas. Na franja do avanço tecnológico, não existe inovação tecnológica, não existe indústria 4.0 se o Estado não tiver um papel indutor. E na outra franja que é da extrema pobreza, Ou, que são coisas que o mercado não vai cuidar. Não tem como cuidar. A gente tem que deixar o mercado cuidar do que ele sabe. E o Estado tem cuidado que o mercado não sabe, contando com o mercado como parceiro, mas sem a ilusão de que o mercado vai resolver tudo.